Papai, já tem dinheiro, já é muito dinheiro, já é pra você. Ah, não. De novo, gente. Não tem dinheiro de novo, papai. Não tem dinheiro. Só me botar. Me botar outra coca. Outra mesma. Com as mesmas duas. Esqueceu? Não tem como pagar. Pagar com dinheiro de verdade. Verdade? Nossa. Paga. Vai na frente, velho. Vai na frente, velho. Vai na frente. Vai, mapa. Não tá no banheiro. Você viu, papai? Eu vi o papai. Foi no meio. Eu fui no meio. Você viu? O peito já. Ah, meu pai, eu de novo. Eu... Vai na frente? Tá na frente, velho. Eu tô criança, velho. Ué? Tá faltando uma surpopina. Contact with enemy. Essa porta é barulhenta. Minhas balas. Access 1 Goliath incoming. Contact with enemy.
Ai, acabou a bala. Sai da frente, cara do cu. Nossa, virou. Tipo o gosto, barulho forte. Pode ele que tem. Beleza, vai me sabe. Será que eu vi? Ninguém? É na frente, vem aqui. Tá passando. Via? Aí foi na frente. Explodiu. Explodiu lá na frente. Ótima, mamãe maravilhosa. Erga aqui, papai. Stop, Jesus.
filme.